Vi ótima, mas já foi, não é? Já desapareceu. Já foi. Mas há restos por aí espalhados. Pois, há. Eu também gostava de ter algumas cópias que eu já ofereci a minha e coisa. Lá no Porto encontro a Miguel Bombarda. Ah, eu vou procurar. Miguel Bombarda. Muito obrigado. Portanto, é esse o Warren, é aquele que eu quero. Mas a referência ao prof, que importa nessa altura, é o conceito dele de emergência espiritual. Ele atribui estas situações em que as pessoas atravessam uma crise de qualquer ordem. E essa crise, se não for estancada nos seus sintomas, pode ser redirecionada, mesmo a nível de comportamento infantil ou de pessoas que são muito agressivas. Eu sinto profundamente que não se deve contrariar, anestesiar a pessoa, mas deve-se escutá-la e ajudá-la a escutar-se e a ultrapassar essa crise através de uma emergência espiritual. Isso normalmente são tentativas falhadas de abertura mental. Já pensei em tantas coisas ao mesmo tempo sobre isto, mas depois pode ser o seguinte também. Só uma coisa, eu já li esse livro, Justamente, ele começou a trabalhar com o LSD, começou por... Só tantos minutos. E como o LSD, como em termos terapêuticos, deixou de ser possível utilizar, deixou de haver fundos, para isso, e ótimo, possibilidade legal, então, ele procurou, descobriu com a mulher dele, Cristina, uma alternativa a isso. Portanto, e desenvolveu a prática da respiração holotrópica, que é uma hiperventilação e que leva a... Estás alterados de consciência. Pois. É que ele consegue, através dessa prática, bem elaborada, bem estruturada. Era só para ajudar. Foi, então, obrigado. Ajudas-me, eu não me deixo a perder. E, portanto, é a respiração holotrópica, e há gente que está a trabalhar nisso, há gente com formação, ele formou centenas de monitores para trabalhar nisso. Cá há um moço, quem quiser, depois pode me contactar para dar essa informação. Eu conheci, fui lá, fui uma vez a um workshop com o Anubrov, mas pronto, uma coisa dessas não chega, não é? Depois muitas vezes fico assim, tomo de gosto às coisas e existe correio, e depois não vou necessariamente aprofundar. Isto é uma planta, se nós é um cacto de São Pedro, que é mais docinho do que a ayahuasca. Só para terminar, porque eu não queria usar 90% do meu tempo a falar disto, mas não é nada. O teste, a pergunta que se faz, que nem toda a gente é apropriada para, ou eu acho que é apropriada para toda a gente. E então o indicador, que vale contra mim, porque eu tenho horror, nunca tive a atração para a montanha russa. Eu tenho horror.
Quem gosta, quem delira com a montanha russa, está pronto para elas. Se não, se é quando está lá a contornar, não sei o quê, é pá. Não pode ser, não pode ser. Minutos? Deixa eu ver o que é que é isso aqui. Arjuna, isto é muito interessante, portanto, é portanto de um filme de grupo, Mahabharata, de onde eu fui buscar várias coisas, pronto, fui buscar, vai dizer, pagar as vitas, uma coisa insondável, interminável, mas, portanto, mas este conceito que ele diz ali, lê-se bem, nenhuma arma pode ferir-lhes a vida que há em seu interior. Isto também se aplica, há pouco tempo eu vi isto aplicado de outra maneira, ao conceito de liberdade. A liberdade que depende de causas e condições não é a verdadeira liberdade. Está aqui. Next. Bom, oferenda do mandala. Eu já sofri disto, portanto, agora estou... Olha, isto é uma coisa bonita. Porque vê que está um bocadinho de rosto, não se oferece com as mãos vazias. Isto implica uma visão pura da realidade. Pura quer dizer de conceitos, não conceptual. Direct perception. A quem é que se oferece? À própria natureza da mente. Não é nenhuma entidade exterior. Todo o budismo funciona nesta base. Buda. Não é uma entidade, não é um indivíduo histórico, com uma existência histórica, mas refere-se à natureza da mente, que é, isso para acabar, que é, desculpa lá dizer isto assim desta maneira, mas pronto, o espaço luminoso não dual. E isto é das poucas coisas que se pode dizer acerca de Deus. Nós, espacialidade, luminosidade, não dualidade, não conceptualidade. A gente deixa isto lá, mas será? Está na boa. E depois vai, não entra em conflito com a realidade, com a sociedade, com essas coisas todas, mas vai descobrir toda uma outra postura, outra maneira de estar. Ok? No Facebook, o índice, este índice, na minha página do Facebook, está lá, todo. São as imagens pequeninas, que estão assim, isto é uma imagem, portanto são pequeninas, não vou publicar as imagens todas muito grandes. Parecia um bocado inclusivo as pessoas. E portanto podem ir lá e espreitar e conversar. Os aforismos, que é isto, ainda estão em revisão. Eu e a minha amiga que me ajuda com o inglês, porque há coisas gravas e coisas que ela é especialista nisso. E isto eu vou pôr isto com certeza, ainda talvez esta semana, no site, www.portugal.com, que está neste momento em construção, para uma carreira integrante, mas eu vou ver se faço uma limpeza esta semana com alguém que me ajude a fazer isso. Ou eu ajudo alguém que faça isso que eu quero fazer. Isto vai, portanto, estar em PDF no site. Se não, corresponderem por e-mail e eu mando isto. Ainda vai haver uma outra versão mais final. Espero eu que vou largar isto na mão. Portanto, mas entretanto já não está mal, já não está, já é possível. Obrigado. Obrigado. Vamos ter eventualmente mais tempo durante o debate. E quero agora convidar à mesa o terceiro orador dessa nossa sessão, que é o Ivo Tratado. A pronúncia está certa. Quero agradecer o Vítor. Olá. Sim, pode agora. Thank you.
Para mim.